Chegamos aqui no rio da Floresta, onde o pessoal vem se refrescar aqui no verão. Sábado de aleluia, estamos aqui pedalando no rio da Floresta. Opa! Aí, pessoal, incentivando vocês também a pedalar aí. Dá uma pedalada de 30 mais 30, 35, 70 km de ida e volta. A serra. É isso aí. Agora voltando embora. Valeu, galera.